para o Pecato. Arthur Moraes, tenho 22 anos, sou DJ, há 6 anos já. Next, eu tenho uma noite de sexta-feira que já faz 1 ano e 5 meses. Sou residente do projeto, o projeto chama Electrolife. De sábado eu toco na Pecato. O house, vertentes da house music, eletro, tech house, prog house, dependendo da festa, do estilo da festa, do jazz, se encaixa. Frequentei muito matinê e já gostava de música eletrônica, então resolvi levar a sério depois de 3 anos, com 16 eu consegui virar um profissional e tô até hoje aí lutando na noite, que é uma vida difícil, mas a gente, quando a gente gosta, a gente faz tudo. A maior satisfação do DJ é ver a pista dançando e sorrindo, o pessoal, todo mundo feliz. Isso não tem preço, não tem sensação, não dá pra descrever o que é isso. Fernando Moraes, Top House Music, curta minha paz, sejam felizes, aproveite o momento.